diretamente do Centro de Apoio Técnico do Tribunal Regional Eleitoral na Bahia para ver o último dia da geração de carga das urnas eletrônicas. Restam apenas 4 zonas eleitorais, a décima, a décima primeira, a décima segunda e a décima sétima. Vamos ver como é que está esse último dia? Entre os dias 26 e 30 de outubro, a Justiça Eleitoral Brasileira realizou audiências públicas em várias cidades para a geração dos dados que foram na semana seguinte, entre os dias 2 e 6 de novembro, inseridos nas urnas eletrônicas. Procedimento nessa segunda fase denominado carga e lacre das urnas. Tudo é publicado com antecedência em editais para que os interessados, os partidos políticos, a Ordem dos Advogados do Brasil, o Ministério Público, a imprensa, demais entidades, instituições credenciadas e o cidadão possam acompanhar os procedimentos que vão de geração das mídias até o lacre das urnas. Estamos aqui com Daniel Miranda, chefe da 12ª Zona, que vai nos falar como é esse dia de carga. Daniel, muito obrigada pela sua participação. É um prazer. Daniel, então, a gente sabe que primeiro, antes desse dia de hoje, tem uma preparação que é a geração de mídia. Como é essa geração de mídia? Exatamente, esse dia de hoje é uma audiência. Que será feita aqui aberta ao público. No dia 3 de novembro, nós também fizemos uma outra audiência lá na sede do cartório, também aberta ao público, e foi para gerar os dados que vão para a urna eletrônica. Esses dados são dos eleitores e dos candidatos? Exatamente, basicamente são 3 dados que a gente gera. Um desses cartões a gente gera os dados dos eleitores apenas. Um outro cartão similar a esse, a gente gera os dados dos candidatos. E uma terceira mídia, a gente gera uma fila que vai dizer, olha, eu sou o boletim de urna dessa urna aqui. É em mim que você vai gravar os dados. Então os resultados vão ficar ali? Sim. Depois de encerrada a votação, o secretário vai realizar um procedimento na urna e aqui os dados são gravados aqui, nessa urna aqui. Após todos esses processos, são colocados lacres em pontos específicos das urnas eletrônicas para inviabilizar a violação. Os adesivos são feitos com papel da Casa da Moeda e assinados pelo juiz eleitoral da zona e também pelo promotor. E qualquer tentativa de alteração nos lacres fica perceptível. Essas são algumas das várias medidas de segurança incluídas nessa parte do processo eleitoral, que são apenas parte dos muitos procedimentos e elementos que tornam a votação eletrônica brasileira extremamente segura. Estamos aqui com a juíza, a doutora Maria Mercedes Neves, que vai nos falar como é o processo democrático dessa audiência pública que aconteceu hoje. Doutora, muito obrigada pela sua participação. Pois é, nós estamos aqui mostrando à sociedade a lisura, né, do pleito eleitoral, de todo o trabalho que é feito de armazenamento dos dados nas urnas, tudo com bastante abertura, fiscalização dos partidos, da comunidade, nesse processo de disseminação de dados para que a urna fique pronta para que no dia do pleito nós possamos dar início às eleições dentro desse processo democrático.